tudo bem com vocês? Espero que sim. Por aqui está tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje eu vou dar uma faxina na minha cozinha. Vou limpar por cima aqui dos armários, está necessitando. Acho que já faz uns 6 meses que eu não limpo em cima. Já comecei a erguer nas cadeiras, já trouxe a escada aqui. Vou aproveitar também que eu já tô com a escada, vou limpar o meu forro da cozinha, que tá cheio de cocôzinho de mosquito. E vocês vão me acompanhando aí. Se anima daí que eu tô animada aqui hoje, hein? Aí, se vocês gostarem desse vídeo, no finalzinho já curte, comenta, compartilha e me acompanha até o final. Se eu conseguir, eu ainda vou fazer uma torta de frango no final desse vídeo pra gente comer como lanche à tarde. Aí eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Eu vou tentar narrar a receitinha, ou eu vou falando mesmo pra vocês. Aí é que às vezes eu tenho dificuldade de falar, porque daí começa a chegar o pessoal aqui em casa, e daí fica barulho, conversa daqui, conversa dali, às vezes eu não consigo ir falando a receita, aí eu narro, tá bom? E se você não é inscrito no canal, já se inscreva, ativa o sininho das notificações, curte, comenta, compartilha se você puder, com um amigo que gosta desse tipo de vídeo, com um parente, alguém conhecido, e ativa o sininho das notificações. E se você curtir, o YouTube vai recomendar mais vezes os meus vídeos pra vocês. Me acompanha aí.
Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Já coloquei a toalha da mesa, baixei as cadeiras, já organizei toda a pia lá, tem um feijão de molho pra eu cozinhar, limpei todo o azulejo aqui. Eu adiantei o vídeo, então vocês não conseguiram ver, mas eu limpei todinho esse azulejo aqui. A cortina eu não troquei porque eu lavei ela sábado, já coloquei ela, limpei todo o forro. Ali parece que ficou uma mancha, mas ainda tá molhado ali ainda, ó. Aí limpei todinho aqui, limpei tudo por cima do armário. Limpei toda essa bancada aqui, deixei esse potinho aqui pra levar pra minha mãe. Limpei toda a bancada, limpei a geladeira, mas também não mostrei, só mostrei limpando aqui em cima, né? Mas eu limpei ela todinho por fora. Limpei todo o armário por fora também. Aguei minha florzinha, minha jiboia. Passei um pano no chão. No chão eu não lavei, porque eu só passei pano mesmo, porque sábado eu já passei pano também, ó. Tá limpinho. E esse foi o vídeo de hoje. Agora eu vou tomar um banho, vou descansar um pouquinho e vou vir aqui, vou terminar fazendo uma torta pra vocês. Até mais! Comecei colocando óleo. A panela já estava quente, já coloquei o alho, fui mexendo pra lá, pra cá. Coloquei a cebola, mexe, mexe, mexe. Posicionei melhor a câmera pra vocês. Já coloquei meu sal temperadinho e fui mexendo. Aí já vim com meu frango, que estava cozido e desfiado, azeitona, milho verde. Coloquei orégano, limão pepper, páprica defumada, colorau. Mexe, mexe, mexe pra lá pra cá. O frango já tava já com sal. Errei um pouquinho do ponto. Ele ficou um pouquinho salgadinho, mas depois eu acertei na massa, diminui o sal da massa, pra não ficar muito... Aí tinha colocado água pra dar um caldo grosso aí, ó. Aí já vim fazendo a massa, acrescentei 4 ovos. Por infelicidade do destino, um ovo estava estragado, tive que pausar o vídeo para pegar outro. Acrescentei 1 xícara de óleo. A minha xícara, pessoal, é 200 ml.
Aí coloquei 2 xícaras de leite, leite integral, temperatura normal, sem estar na geladeira. E coloquei 4 xícaras de farinha de trigo sem fermento. Fui adicionando aos pouquinhos, batendo no liquidificador, porque senão ele não aguenta girar, né, a massa. Dei uma batidinha aí nos líquidos primeiro. Bati mais um pouquinho para poder ele dar uma misturada esse trigo. E a sujeirinha aí, ó. Quem faz ao vivo faz a cor, né? Logo em seguida já vim com a outra. Aí eu coloquei mais um pouquinho de leite porque eu vi que tava firme a massa. Não ia aguentar girar as outras 2 xícaras de trigo. Coloquei 2 pitadinhas de sal e uma tampinha dessa que equivale a 1 colher, né, de fermento químico. Aí já tava a assadeira untada com óleo e farinha de trigo. Coloquei, virei a metade da massa, dei uma ajeitadinha aí na forma, pra lá e pra cá, para espalhar bem a massa sobre a forma. Forma, assadeira, não sei como que vocês conhecem aí na sua região. Coloquei mais um pouquinho da massa aí. Já fui buscar meu recheio, que estava prontinho, quentinho, e fui colocando. Torta de frango é um segredo, né, pessoal? Você põe frango, na hora que tá assado você vai cortar. Você viu que poderia ter colocado muito mais. E olha que eu usei todo esse frango aí. Tinha equivalente a mais ou menos 600 gramas de frango. Tive que colocar esse finalzinho numa peneirinha, pausei o vídeo para escorrer, tava muito líquido. E logo já vim colocando o restante da massa, ó, deu certinho aí, ó. Raspei bem o liquidificador para não perder nada, né? E raspa e tirei toda a massinha que tava aí dentro do copo do liquidificador. Aí já fui esparramando na massa para ficar bem bonitinho por cima do recheio. Deixei o uniforme certinho. Enquanto isso, o forno já estava pré-aquecendo a 180 graus. Coloquei um pouquinho de orégano para finalizar aí a torta, que deu todo o tchan. Ficou aí por 40 minutos a 180 graus, como eu falei. Já tava todo vapor aí a torta e logo, ó, saiu a tortinha, que delícia. Só faça.